e a todas. Eu quero aqui, Alexandre e Ivone, começar pelo Joel. Com certeza, a seriedade nós também vamos exigir aí no cumprimento aí dos convênios. Mas deixar bem claro, ontem eu passei o dia inteiro em Curitiba. Comecei do governador, Ministério Público, Judiciário, Tribunal de Contas, terminando com o secretário de Saúde. Muitas vezes, nem tudo aquilo que você pleiteia se transforma em realidade. Mas a importância de uma reunião que demorou aproximadamente 3 horas no Ministério Público é do diálogo. E esse compromisso do diálogo que nós assumimos, e eu inclusive citei ontem, por isso que eu falo, João, que eu assumi o diálogo primeiramente com a população, com as entidades. Isso já é uma realidade em Foz do Iguaçu através do PRODEFOS, que é parceiro do desenvolvimento econômico e social de Foz do Iguaçu em todos os projetos. E como você citou aqui, a gente sabe da deficiência, que às vezes tem o recurso, mas não tem tempo hábil para você fazer um processo licitatório do projeto. E essa parceria que nós estamos fazendo, tendo como longa manos da administração o próprio PRODEFOS, em que nós repassamos, e o projeto é possível fazer por ali. Já tivemos a semana passada, na própria questão do aeroporto, em que o município fez a desapropriação da área de expansão, e em que o fundo também propiciou o projeto. E é o município se desenvolvendo, através do diálogo da administração pública, com quem quer ser parceiro do desenvolvimento. Quem entende que o processo democrático é necessário na democracia, mas que o município está acima das cores partidárias da ideologia. E é muito importante essa colocação da Arinha, que nós não medimos esforço por ser um processo que estava parado. A Chile aí, com dor no coração, fala, afinal nós estamos falando de quase 800 mil reais do orçamento que sairá ao longo da consecução do projeto do orçamento de saúde, de educação, para a cultura, que nós entendemos tão importante quanto a educação, a cultura. Mas certamente, se isolássemos no orçamento da Fundação Cultural a contrapartida, provavelmente continuaria no papel isso aí e não se transformaria em realidade. E para se transformar em realidade, nós precisamos, certamente, da cooperação daqueles que querem cooperar, daqueles que colocam a bandeira ideológica, a bandeira partidária de lado e entendem que a política é para o período eleitoral. Fora disso, a política que nós temos que ter é Foz do Iguaçu. Eu faço essa colocação até porque nós estamos falando aqui de um evento de cultura, estamos comemorando aproximadamente aí 2 milhões e 400 do município e do governo federal, que será nesse projeto, mas provavelmente a grande maioria que está aqui sequer ouviu falar que nós temos uma lei de incentivo à cultura aprovada agora nos primeiros meses, aqui passou batida, como temos uma lei de incentivo ao esporte que permite incrementar em muito a iniciativa cultural em Foz do Iguaçu, nos moldes que o governo federal já tem feito. Aliás, vai fazer muito mais agora com o Vale Cultura. Então, é bom que se faça isso, porque muitas vezes você entende, você tem a educação de saber que, às vezes, a mídia, às vezes, algumas pessoas têm o seu posicionamento e não se interessam em divulgar, né, Jaime, as coisas boas. Mas nós temos para fazer, inclusive para incrementar ainda mais a questão cultural, uma lei em vigor em Foz do Iguaçu que permite aporte financeiro dentro de um projeto que passará certamente pelo Conselho, João. O projeto sério não é distribuição de dinheiro, é alavancar com dinheiro que ingressaria nos cofres da Prefeitura através de impostos, alavancar ações culturais. Isso nós já temos em vigor em Foz do Iguaçu. Passou batido, mas vamos acrescentar isso aqui também. E é importante destacar que nós acreditamos muito no potencial da cultura de Foz do Iguaçu, dos mais diversos segmentos, e acreditamos, né, secretário, que o turismo cultural pode ser alavancado em Foz do Iguaçu a partir de valores que nós temos aqui. Recebi semana, junto com a Thelma, o pessoal, a Escola de Samba Rosa de Ouro, que quer fazer uma homenagem para Foz do Iguaçu. Dinheiro nós não temos, mas temos a vontade. Fizemos uma contraproposta para buscarmos aí cotas de patrocínio para homenagear o centenário de Foz do Iguaçu o ano que vem no desfile do Carnaval de São Paulo.
É importante essa vontade de fazer e buscar alternativas. Alternativas mesmo com a dificuldade financeira. Dificuldade financeira que não é exclusiva a nós. Nós temos aí vários municípios em crise, nós tivemos alguns elementos acentuados que não cabe aqui enaltecer, até porque é um critério técnico e não vamos aqui ofuscar a festa da cultura aqui em Foz do Iguaçu falando disso. Dificuldade existe, mas a vontade de, em todos os segmentos da administração, através do diálogo, celebrar parcerias com o governo federal, com o Itaipu, com o governo estadual, ela vai fazer com que nós vamos fazer muito mais com menos. Pode ter certeza que se existia mais recursos no passado e não foi feito isso, mesmo sem recursos nós vamos fazer muito mais, buscando recursos até onde eles não existem, através do diálogo e da parceria. Quero enaltecer aqui, na pessoa do GEL, a parceria que estamos tendo com a Itaipu, não apenas os aspectos locais. Amanhã estarei em Brasília tratando da questão do Hospital Municipal, também numa agenda que já foi realizada com o Joel lá, não sei se amanhã ele consegue ir junto, mas é importante destacar que o compromisso do diálogo ele está sendo cumprido plenamente por parte da administração pública, com a sociedade, com aqueles que querem colaborar com o Foz do Iguaçu, com a Itaipu, com o governo estadual e com o governo federal. E será assim, pode ter certeza, durante toda a administração. Meus cumprimentos, Alexandre, a Arinha, que estão aí comandando a Fundação Cultural com a sua equipe. Já faço aqui até mais um anúncio, que certamente é de grande importância para a área cultural, que estaremos ainda nesse mês lançando o edital para contratar, na forma de um parecer do Ministério Público e do Departamento Jurídico, novamente a orquestra, a banda e o coral da Fundação, de uma forma legal, em que não pague nenhum susto jurídico, nem para a administração, nem para a Fundação Cultural e nem para os nossos artistas que tão bem comandam. E fazendo aqui uma reprimenda, que provavelmente, dentro da possibilidade, serão os mesmos quadros que serão contratados de uma forma legal, com o parecer do Ministério Público e também com o parecer da Procuradoria, que na nossa administração não corre atrás de defender o município, mas emite um parecer consultivo antes das ações do município. E o parecer consultivo foi pela contratação através de uma licitação em que se permita se contratar pela qualidade, pelo talento, aqueles que já estavam aqui na banda, mais um contrato jurídico perfeito para eles e para a administração pública. Então, ainda esse mês, já vamos lançar o edital para a contratação novamente de todos os artistas. Obrigado e que Deus abençoe aí o projeto cultural, a linha de todas essas entidades, que tenho certeza que vão fazer muito mais com menos. O recurso não é tanto quanto eles provavelmente merecem, mas já será alguma coisa para quem tem feito cultura ao longo do tempo de uma maneira certamente voluntária, amadora, mas nós sabemos que o recurso, mesmo não sendo aquele desejado, já vai contribuir muito para essas iniciativas culturais. Parabéns e sucesso a vocês aí nesse empreendimento. Vamos iniciar o chamamento das entidades que participam do programa Rede Cultura. Aí, inicialmente, vou informar uma situação que ocorreu em frente a uma entidade, tá? A Coarte sempre participou do programa e esse ano ela continua participando, mas problemas junto ao Tribunal de Contas, que mudou uma resolução lá, quanto a distribuição rendimentos da cooperativa. Pois se é uma cooperativa, ela não pode participar. Não é que não pode participar, ela pode participar, mas tem que ter um parecer jurídico sobre a sua participação. Esse parecer jurídico demorou algum tempo para. Ainda está parado na procuradoria, mas ela vai continuar participando. Só depende do parecer jurídico como que ela deve participar. É isso. Tá? Inicialmente chamaremos a primeira entidade, Aleph, Academia de Letras de Foz do Iguaçu. Thank you.
Chamaremos agora a Associação Cristã em Viver. Da Companhia de Teatro Amadeus. Fraternidade e Aliança. Associação Guatá, Cultura e Movimento. Centro de Tradições Gaúchas, a rua.
Grupo de Arte e Cultura Nativa Encontro da Água. Aprendendo a viver. Solidariedade após você. Também a Coart, que não pôde assinar hoje, mas para cumprimentar as autoridades presentes. Agradecemos a presença de todos. Muito obrigado, parabéns. Parabéns.